Coitadinhas das garotas. Você não vai deixar que elas fiquem assim, vai? Tão entediadas. É hora de dar um twist nessa situação, garotão. Com o Twist the Dice de Axe Twist, você deixa qualquer mulher interessada. Fale pra gata, com jeitinho, que você tem uma brincadeira para os dois. Aí é só rolar os dados e fazer exatamente o que eles mandarem. O dado amarelo representa uma ação, o verde, uma parte do corpo, e o vermelho, o twist que você precisa para acabar com o tédio dela. Mas é claro que você pode roubar no jogo. É só segurar os botões 1, 2 ou 3 quando for jogar os dados para manipular o resultado e deixar sua noite mais quente. Assim é bem melhor. Acabe com o tédio das gatas. Baixe o Twist the Dice para o seu celular.